Declaro aberta a 22ª sessão, sendo esta a 20ª sessão ordinária da 17ª legislatura de 2021 a 2024. Convido o vereador Renan para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. A alma que queima como um fogo ardente não se apagará antes de ter devorado alguma coisa. Palavra do Senhor. Gostaria de pedir a gentileza do nosso diretor Alfredo para fazer a leitura da ata número 21 de 2023. Ata número 21 de 2023. No primeiro dia do mês de agosto de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 19ª sessão ordinária, sendo esta a 21ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis. Iniciando o trabalho, foi efetuada a leitura da ata número 20 de 2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente solicitou que o secretário que fosse lida a moção 08-2023, a qual foi aprovada de forma unânime. Finalizando os trabalhos, foi lida a indicação número 43 de 2023, a qual salientou o presidente será encaminhada ao setor competente. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos, nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a ser realizada em 8 de agosto de 2023, em razão do recesso legislativo, e na sequência encerrou esta sessão, da qual, para constar, lavrou-se esta ata. Sala de sessões, 1º de agosto de 2023. Em discussão a ata. Em votação a ata. Quem concorda permanece como está. Quem discorda manifeste-se. Aprovada a ata 21 de 2023 por unanimidade. Gostaria de justificar a ausência do presidente Cafuncho por motivos de saúde. Gostaria de cumprimentar a todos que estão nos ouvindo, nos vendo pelo Facebook, a todos os funcionários da casa, meus colegas vereadores e a todos que estão presentes aqui nessa sessão. Nesse momento, eu passo a presidência para o vereador Belan, nosso primeiro secretário, para que seja feita a leitura da indicação número 46/2023 da minha autoria. Bueno, sendo assim, então peço ao diretor que faça a leitura da moção, da indicação. Número 46/2023. Indicação número 46/2023. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente, realize a seguinte ação. Que seja feito estudo de viabilidade legal e viabilidade orçamentária financeira visando a criação e implementação da Coordenadoria Municipal de Políticas Públicas para Mulheres. Vereadora Luciane Garcia da Rosa. Boa noite a todos, mais uma vez. Então, esse pedido não é só meu, mas de várias mulheres, de várias lideranças do município, né, para que seja criada a Coordenadoria Municipal de Políticas Públicas para Mulheres. Né, então, a gente espera que ela terá como finalidade assessorar, assistir, apoiar, articular e acompanhar ações, programas e projetos voltados à mulher, né, e coordenar a Política Municipal de Defesa dos Direitos da Mulher. Então, é um pedido nosso, de várias mulheres, né, que se uniram, e a gente pede para o Executivo que possa verificar essa situação. Se tiver alguma dúvida, a gente está à disposição, né, para esclarecer e para incrementar aí, ou auxiliar, se for o caso, na criação da lei, né, algumas ideias nós já temos. E pedimos aí que olhe com atenção essa nossa indicação. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Nesse momento, a senhora assuma seu posto, hein? Bom, hoje temos uma ordem do dia bem enxuta. E gostaria de pedir se tem algum convite, Alfredo. Não temos convite hoje. E gostaria de deixar a palavra livre, se algum vereador quiser tecer algum
comentário, né, referente a assuntos do nosso município. Alguém quer a palavra? Vereador Belan. Gostaria de cumprimentar a Vossa Excelência, a senhora presidente, os colegas vereadores, funcionários que nos acompanham, amigos da imprensa, os amigos da saúde aí, a Verônica, enfim, as pessoas que nos acompanham. Eu só gostaria de fazer aqui, senhora presidente, senhores vereadores, na verdade, a gente costuma cobrar bastante, né? A gente também é cobrado bastante, como nós falávamos agora há pouco ali, as pessoas nos cobram bastante e nós temos dever de trabalhar, né, e buscar o melhor para todos. Mas também eu gostaria aqui de fazer um agradecimento especial aí à administração municipal, Alfredo, meu amigo. Estivemos vendo uma questão, né, Alfredo, um tempo atrás aí, ali na BR-163. Todos nós sabemos daquele problema que é a BR ali, a rodovia. E nós temos ali uma empresa, várias empresas, né? Mas bem na chegada da serra ali, nós temos uma empresa de confecções. Essa empresa tem mais de 100 funcionários ali, né? E há pouco tempo um caminhão tombou ali, né, naquela serra, e deixou aquele pessoal bastante assustado ali, né? Então nós fomos procurados aí e fizemos um pedido aí à administração municipal que fizesse um guard-rail na lateral ali, né? Para proteger, né, aquelas pessoas. Não vai resolver o problema da rodovia, claro que não vai. Não precisa ninguém falar para mim isso aqui que vai resolver o problema da rodovia, não vai. É bem mais amplo o problema ali, mas é um problema que todos sabem que não é só culpa nossa, dos vereadores e do prefeito. Isso é um problema que já vem aí de anos, desde que foi construída essa rodovia, que é um governo federal, estadual e tal. Mas o prefeito ali, com o nosso pedido, através do Orcílio, o prefeito Jorge, eles foram atrás e resolveram o problema. Está lá para quem quiser ver, aquela empresa, principalmente ali, estão bastante contentes com o trabalho, em 30 e poucos dias, construíram aquele guard-rail ali que se um caminhão vier a tombar ali, gente, todos vocês conhecem aquele trecho, realmente é complicado. Quando eu estava chegando a trabalhar em Barracão, teve uma situação onde os PMs ocorreu um acidente, os PMs estavam ali, Gilmar Razeira, Catiça, o Dressler e tal, e mal sinalizado, e um segundo caminhão tombou e jogou a carga de milho ou de soja, não lembro, em cima desses policiais aí que, por um milagre divino, não morreram também no acidente. Eles foram arremessados lá embaixo, né? Acho que o Pazinho sabe dessa história, né, Pazinho? E ali, se vier um caminhão tombar ali e perder o controle, vai em cima da empresa. O Jorge foi lá com a sua equipe, fizeram aquele guard-rail, com certeza, não queremos que aconteça nenhum acidente, mas se acontecer, com certeza, aquele guard-rail vai proteger do caminhão cair lá mais para baixo, em cima da empresa. Então, quero agradecer aqui, publicamente, a administração que nos atendeu, principalmente que atendeu aquela empresa e aquelas pessoas que ali trabalham. Obrigado, senhora presidente. Obrigado, vereador. Está com a palavra o vereador Leandro. Gostaria de cumprimentar a senhora presidenta, cumprimentar os senhores vereadores, cumprimentar os funcionários da casa, assessoria jurídica, doutora Fábio, cumprimentar a Ana, em nome dela, todos os funcionários públicos do nosso município que estão aqui, da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Cultura, cumprimentar a professora Silvia, que está presente nessa sessão e que representa também no nosso município, o sindicato dos professores do magistério do nosso município. Cumprimentar a imprensa, escrita, falada, cumprimentar a todos que nos acompanham através da transmissão ao vivo dessa sessão e cumprimentar em especial a população do nosso município. Senhora presidente, primeiro, parabenizá-la pela condução da sessão. Nós sempre prezamos pela questão de termos uma Câmara de Vereadores democrática e Vossa Excelência nos abre a oportunidade de nós, depois de muito tempo, fazermos uso da palavra livre, que no nosso entendimento é um direito que os vereadores têm e que muitas vezes temos sido cerceados na nossa representatividade e da nossa forma de nos expressarmos e de levarmos à população do município o conhecimento do trabalho que nós estamos realizando no nosso município. E, por isso, parabenizo Vossa Excelência por essa atitude e pela forma democrática que conduz as sessões,
e pude observar isso já não só nessa sessão, mas nas demais sessões que Vossa Excelência presidiu como presidente em exercício. Quero dizer e fazer uso da palavra, senhora presidente, para trazer dois assuntos que acho que é de importância. Um é de que, como já disse, não conseguimos muitas vezes fazer uso da palavra, e nós solicitamos, porque o nosso regimento nos dá esse direito, já há alguns meses atrás, de que fosse providenciado, naquilo que rege o nosso regimento, um livro próprio para que os vereadores pudessem se inscrever e fazer uso da palavra durante as sessões. Sei que essa é uma responsabilidade da equipe técnica, mas, por conhecer os funcionários da Câmara de Vereadores, sei da competência e da capacidade que os nossos funcionários têm. Então, acredito que deva ter sido uma determinação ou da presidência ou da mesa diretora de que esse livro ainda não fosse providenciado para que os vereadores pudessem, assim que tivesse algum assunto de interesse do município, já tendo em vista de que a palavra livre não é permitida, então que nós pudéssemos termos aqui nessa casa, como rege o regimento, até de forma democrática e cumprindo aquilo que diz o regimento, que é a obrigação da mesa diretora e da presidência cumprir o regimento interno da Câmara de Vereadores. Então, solicito, novamente, fazendo uso da palavra, de que esse livro seja providenciado o quanto antes para que nós possamos fazer uso da palavra. E também trago, senhora presidenta, durante a minha fala, um assunto, e vossas excelências acompanharam desde o início que assumimos esse mandato, e quando assumimos o mandato, nós escolhemos algumas metas, escolhemos alguns propósitos ou alguns objetivos, ou algumas causas para defender. E vossas excelências são testemunha da defesa que fiz e que tenho feito em nome do magistério do nosso município, em defesa dos professores do nosso município, daqueles que, no nosso entendimento, exercem a função e um trabalho muito importante na educação dos nossos filhos, zelando pela educação, com o compromisso de estar lá todos os dias na sala de aula, e que não, muitas vezes não são valorizados. Os professores vêm numa briga e numa luta, briga no bom sentido da palavra, numa luta incessante pelos seus direitos, por tudo aquilo que... E nós temos essa compreensão e esse entendimento que, daqui a pouco, administrações anteriores deveriam ter feito também um pouco, não podemos aqui dizer que não, nós temos essa compreensão e esse entendimento, mas que os professores estão hoje com uma defasagem salarial muito grande, passa de 35%, e os professores do nosso município têm procurado, e nós temos conhecimento, porque acompanhamos diversas vezes a administração municipal, através do senhor prefeito e do senhor vice-prefeito, secretário-geral, gerente-geral, enfim, pessoas que representam a administração, para que possam ter os seus direitos garantidos. Algumas reuniões foram marcadas, não foram realizadas, porque o prefeito não estava presente, e há poucos dias atrás, mais de 30 dias, os professores tiveram um pedido para que tivesse um pouco de paciência por mais 30 dias, e no dia 25 do mês passado foi realizada uma reunião onde se assumiu novamente um compromisso. E eu digo à população de Barracão, que me conhece, aos senhores vereadores, tenho muitos defeitos, mas na política nós só temos uma coisa, a palavra. E quando o político não cumpre a palavra, ele não tem mais nada. Nós só temos a palavra na política. Defeitos todos nós temos, e eu tenho os meus. Mas na política procuro cumprir, na vida pública procuro cumprir aquilo, os compromissos que assumo e aquilo que... Toda terça-feira, na última terça e nessa terça-feira, e nessas semanas que antecedem as sessões, eu tenho recebido pedidos dos professores no intuito de saber se já foi encaminhado para a Câmara de Vereadores um projeto de lei de um compromisso assumido. Já se passam do dia 25 para cá mais de 15 dias, né, e até agora não se cumpriu ou não se honrou esse compromisso assumido naquela reunião junto com os professores, junto com o sindicato, junto com os representantes regional do sindicato, que posteriormente foi realizada uma assembleia, onde os professores tiveram o entendimento e a compreensão de aguardar para que esse projeto de lei viesse para a Câmara dos Vereadores. Posteriormente, ou daqui a pouco, vão dizer, mas o projeto está sendo elaborado, o projeto está sendo feito, quer dizer, tivemos quase um ano, depois mais 30 dias, e agora mais 15 dias, e nós não conseguimos, e me perdoe aqui a equipe técnica da administração municipal, mas eu tenho essa serenidade, tenho esse entendimento que é preciso que algumas cobranças sejam feitas, de que esse projeto de lei venha para a Câmara de Vereadores o quanto antes, e que nós possamos votar esse reajuste, que ainda, no nosso entendimento, não é o que os professores merecem, e não é aquilo que seria o justo.
mas que nós precisamos votar esse projeto e precisamos cumprir esses compromissos, não, claro, firmados pela Câmara de Vereadores, mas sim pela administração municipal. Então fica aqui esse apelo à equipe técnica da administração e à administração municipal para que honre esse compromisso assumido publicamente perante os professores, perante a comissão do sindicato e perante o sindicato regional, e que esse projeto de lei venha para a Câmara de Vereadores para que nós possamos apreciar, discutir e votarmos o quanto antes. E, senhora presidente, muito obrigado pela sua atenção e dos senhores vereadores. Obrigado, vereador. Mais algum vereador com a palavra? Não tendo mais nada a tratar, então, encerro essa sessão e convido a todos para a próxima sessão, que será realizada no dia 15 de agosto de 2023.